Boa tarde, meus amigos. Hoje o tempo está mais ou menos, né? Está fresco, com uma forte ventania a soprar nestes lados. Mas eu gostaria de vos apresentar um pouco a nossa casa, o nosso acampamento. Ali já à nossa frente, o nosso barco que nos auxilia aqui na navegação aqui no Rio Zambeze e o Luia, né? Depois, cá para cima, quando subimos um bocadinho, não é? Temos aqui a nossa entrada principal. Eu vou subir aqui para mostrar com algum detalhe o que é o nosso acampamento, não é? Vou subir um bocadinho aqui as escadas, com calma, não é? Vou subir aqui e vou começar exatamente por este lado. Este lado cá, que é a nossa cozinha. Aqui é onde é a nossa central de água, né? Vamos buscar água lá no rio. Temos uma motobomba aqui que puxa água até aos nossos tanques. E depois, deste lado, é onde nós lavamos as nossas louças. Está ali. Pronto, temos aqui as nossas bacias. Aqui o detergente, não é? E depois, como eu havia dito, esta é a motobomba que leva a água lá embaixo, o nosso gás de cozinha. Aqui é a nossa cozinha, a nossa central. Aqui é onde tudo se prepara. Está aí o Steve, a pessoa que nos dá saúde aqui, que nos dá comida todos os dias. Então ali temos a água, temos aqui batata, temos a couve, aqui o nosso lume. Já está a ser preparado a nossa refeição, para daqui a nada termos o almoço. Então aqui em detalhe, aqui temos o fogão. Prontos, vamos sair para ver outro sítio. Daqui temos lá profundo temos, aliás, antes de chegarmos lá ao fundo, temos aqui o gerador que nos produz a energia, não é? Esse é o nosso gerador. Depois temos o Starlink, nossa central de internet. E ali no fundo, o nosso forno. Ali é o nosso forno, onde a gente faz o pão, não é? E vamos descer de novo para ver em detalhe outros lugares deste nosso acampamento. Vamos descer aqui para ver com detalhe aqui o nosso acampamento. Aqui é a nossa central, ok? Servimos aqui as refeições, também serve-nos disto de nosso gabinete. Toda a informação que nós escolhemos no campo é tratada aqui. Mas também servimos aqui os nossos cafés, como podem ver, com algum detalhe. Este é o nosso café que a gente serve aqui, não é? Com mais algum detalhe, aqui temos algum detalhe aqui, não é? Os cafés, nosso sal, não é? Tudo isto com detalhe aqui onde o congelador, onde tem as nossas águas, nossas cervejas, podem ver aqui com algum detalhe, os nossos equipamentos, não é? Todo o equipamento, seja do campo para investigação, estas são as redes que nós usamos para a nossa investigação. Depois temos também os nossos meios de locomoção do campo. Temos aqui as motas,
Outras motas neste momento estão no campo. Temos aqui a segunda moto. Aqui é a tenda, as primeiras tendas, nossas casas, não é? Esta é a segunda casa, não é? Depois, quando viro a câmera para este lado, tenho aqui a outra casa. Depois tem ali, logo ao lado também, a outra casa. E mais cá para cima, como se pode ver, os nossos banheiros. Vamos subir para ver se a gente mostra com algum detalhe. Esta aqui é a entrada de um dos banheiros. Eu vou entrar aqui, não é? Vou virar, como vê. Pronto, nós tomamos banho aqui. Usamos um pequeno balde com água. Ali um copo para nos auxiliar, não é? Este é o segundo banheiro. Também tem o mesmo formato que o outro, não é? Saímos. Aqui a gente às vezes penduramos os nossos sabonetes aqui, sabão, não é? Vamos ver o outro local. Este, como podes ver, com algum pormenor aqui, como é que nós sobrevivemos nesta nossa casa. Vamos sair, vamos ver os outros lugares. Ali ao fundo, aqui ao fundo, os nossos técnicos são pessoas locais que nós contratamos aqui para nos auxiliar no trabalho do dia a dia. Ali está o homem do barco, aquele barco que nós vimos lá, ele que pilota o barco, não é? Ele que pilota o barco. Eles também têm deste lado as suas casas. Tem deste lado, eu vou mostrar aqui com algum detalhe. Vou mostrar aqui com algum detalhe estas tendas pequenininhas onde nós dormimos, não é? Deste lado temos aqui os painéis solares que nós usamos à noite, porque à noite às vezes corta energia aqui, então temos que ter alguma luminosidade aqui dentro do acampamento. Aqui onde nós penduramos as nossas roupas, não é? Lavamos as nossas roupas aqui, depois penduramos aqui. Meus amigos, este é o cenário de onde nos encontramos, de onde passamos estes dias, que vai se prolongar até o dia 28, dia que nós vamos sair daqui, não é? Depois com a missão cumprida. Vou mostrar agora um pequeno cenário, não é? Por lá dentro, onde é que nós dormimos. Vou tentar agora abrir aqui o zip. Sempre mantemos isto fechado porque, como disse, está muito a ventar aqui. Uma ventania forte. Vou tentar abrir também este lado. Tentar abrir aqui deste lado.